Olá pessoal, tudo bem? Sou Angela Borges, estou aqui no canal da Integral Médica e vou responder mais algumas perguntas, algumas curiosidades que vocês me mandaram no meu Instagram. Vamos lá. Uma perguntinha aqui sobre quais são as minhas medidas e o meu percentual de gordura fora de competição e em competição. Essa é uma pergunta frequente. E o que acontece? As minhas medidas, saiu até numa revista esses tempos, tem no meu Instagram, são medidas um pouco antigas, é o que tem, é o que tá lá. Eu hoje não sei informar para vocês quais são as minhas medidas. Então, perna, bumbum, eu não sei dizer com exatidão quais são as minhas medidas. Porque eu não costumo usar as medidas como forma de avaliação. A gente usa a forma de avaliação, eu e meu treinador, através de fotos, vídeos, comparando então uma foto antiga com uma foto atual e sentindo a pele como tá. Então essa é a maneira que eu uso para fazer a minha avaliação. E sobre o meu percentual de gordura, esse eu consigo mais ou menos dizer para vocês, porque quando eu vou no meu médico, então ele, né, faz toda essa avaliação física. E vocês vão ter uma surpresa com o meu percentual de gordura. Gente, a gente vê muito no Instagram as meninas postando que estão lá com 8, com 10% de percentual de gordura e achando isso um percentual alto ainda. Eu quero dizer para vocês, isso não é assim que funciona. Para a menina estar com um percentual de gordura assim tão baixo, ela tem que estar seca, com cara de caveira. E não é o que acontece. O que acontece é, as pessoas usam protocolos inadequados para fazer essa avaliação. Então, usa protocolo, às vezes, para uma população que não é uma população brasileira, então que não tem o nosso biotipo. E por isso dá esses erros. Ou usa um protocolo masculino para uma menina. Então, é lógico que isso vai dar números errados. Para vocês terem uma noção, quando eu subo no palco, o meu percentual de gordura fica em torno de 14%. Isso foi o mínimo que eu já consegui. Fora de competição, hoje, por exemplo, deve estar em torno de 18%. Então, oscilo entre 13%, 14% a 18%, 19% o percentual de gordura. Certo? Obrigado e continuem acompanhando as nossas respostas às perguntas que vocês estão fazendo. Beijo!